Já achamos ela uma vez, duas vezes. Vamos achá-la de novo. Chase, acha que pode usar suas habilidades de farejar para achar a galinheta? Pronto para ação, Ryder, senhor! Vamos nessa! Isso é uma roupa nova! Uhul! Eu sinto o cheiro de algo aqui. Muito bem! Nenhum sinal da galinheta aqui. Tentem por ali, filhotes. Chase, use seu olfato de novo. Eu sinto o cheiro de algo aqui. Meu nariz sabe que não tem sinal da galinheta aqui. Vamos achar ela. Tenta farejar aqui. Eu sinto o cheiro de algo aqui. Achei a galinheta. Ela tá escondida debaixo da neve. Que ótimo, Chase! Rubble, use seu braço de garra para tirar a galinheta da neve. Nossa, achou um dos meus distintivos. Escolha um... Vamos escavar! Muito bem! Bom te ver, galinheta! Você deve estar com frio. Everest, pode levar ela de volta para a prefeita Goodway? Nossa! Nova arte da galinheta! Precisamos da Everest para isso. Pressione esse ícone e selecione a Everest no menu do filhote. Escolha um filhote. Chase! Everest! Precisamos do seu veículo. Mude para o seu veículo com esse comando. Eu amo resgates! Galinheta está sã e salva! Missão completa! Patrulha Canina, eu soube que dois coelhos precisam da nossa ajuda. O dirigível os assustou e eles correram para um lago. Agora eles estão presos no gelo. Olha, é um dos coelhos.
Zuma, você pode usar seu lançador de boias para ajudar ele. Vamos nessa! Escolha um... Zuma! Você não pode sair do veículo aqui. Pronto? Muito bem! Você tá salvo, coelhinho. Marshall, vamos ver se o coelhinho tá bem. Use sua mochila de primeiros socorros. Use o veículo do Zuma na água. Nossa, você achou um dos meus distintivos. Você desbloqueou um novo adesivo de veículo. Você não pode sair do veículo aqui. Escorrega! Ah! Uou! Use o veículo do Zuma na água. Quá, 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 quá. Você não pode sair do veículo aqui. Veículo do Zuma na água. Escolha um filhote. Marshall! Vamos ver. Muito bem! Fico feliz em ajudar. Esse coelho vai ficar bem! Bom trabalho, Marshall! Tem outro coelho daquele lado que precisa da nossa ajuda! Você tá certo, Zuma! Use o lançador de boias de resgate para salvar o outro coelho! Escolha um filhote! Zuma! Use o veículo do Zuma na água. Boia a caminho. Muito bem! O coelhinho tá de volta na margem. Marshall, use sua mochila de primeiros socorros para examinar esse coelho também. Escolha um... Marshall! Vamos ver. Muito bem! Esses coelhos estão felizes e bem.
Cuidado onde colocam as patinhas da próxima vez, coelhinhos. Nenhuma orelha é tão grande, nenhum filhote é tão pequeno. Bom trabalho, Patrulha Canina. Missão completa. Isso é uma roupa nova. Uhul! Filhotes, eu soube que os ursos derrubaram seus potes de mel na água. Com certeza foi por causa do dirigível do prefeito Handinger. Agora eles não têm almoço. Vejam se conseguem achar outra coisa para eles comerem. Tem muitos mirtilos aqui. Eles parecem gostosos. Precisamos colher eles. Everest, sua vez. Eu posso usar minha garra para pegar alguns mirtilos da moita. Vamos nessa! Escute! Everest! Hora da grande garra! Muito bem! Uhul! Tem mais moitas de mirtilo por ali! Everest, use sua garra para pegar mais mirtilos! Hora da grande garra! Muito bem! Tem muitos mirtilos! Vamos pegar todos! Hora da grande garra! Muito bem! Tá bom, já chega de mirtilos! Leve todos para os ursos, aposto que estão com fome! Tem cheiro de primavera! Tem cheiro de primavera! Fantasticão! Muito bem! Os ursos parecem tão felizes agora! Aproveitem seus mirtilos, ursos! Missão completa! O dirigível do prefeito Handinger é tão barulhento, todos os cidadãos estão pedindo protetores de ouvido. Mas o caminhão de transporte derrubou todas as caixas no topo da montanha. Vamos fazer o possível para levar esses protetores para as pessoas. Pegue todas as caixas e entregue para o pessoal da montanha. Vamos nessa! Ha ha!
isso é um novo carimbo para os cartões postais. Você precisa sair do seu veículo para essa ação. Pressione esse ícone. Vamos escapar! Muito bem! Parece que falta uma caixa da lista. Olha, tá na água. Zuma, entre na água com seu aerobarco e pegue a caixa que falta. Escolham... Zuma! Use o veículo do Zuma na água. Muito bem! É hora de entregar elas. Rock, use seu caminhão para entregar essas caixas nas casas das pessoas. Escolha... Rock! Tá legal! Você vem comigo! Legal! Você vem comigo! Escolha um... Chief Marshall! Água, alguém? Água, alguém? Água, alguém? Escolha um filhote. Rock! Tá legal! Você vem comigo! Muito bem! Verde significa entregue! Ainda tem mais algumas caixas para serem entregues. Sky, use seu gancho para entregar as caixas que faltam. Escolha... Sky!
vamos fisgar isso! Muito bem! Agora todos podem bloquear aquele som horrível e aproveitar o esqui. Missão completa! Você desbloqueou um novo adesivo de veículo. É! Dança! Nossa! Você desbloqueou um cartão postal! Filhotes, o Jake precisa da nossa ajuda para consertar a antena do resort. Depois que o dirigível do prefeito Handinger bateu, ela quebrou. Precisamos achar as peças quebradas para montar de volta. Tracker, use seu radar para localizar todas as peças perdidas nessa área. Vamos nessa! Escolha um Tracker! Sou todo ouvidos! Muito bem! Oi, oi, oi! Eu achei elas! A Patrulha Canina tá com tudo! Recuperem todas as peças da antena, filhotes! Nossa! Você desbloqueou um cartão postal! Muito bem! Ainda não temos todas as peças. Tem algo faltando. Tracker, tente achar as últimas peças com o seu radar. Ah!
escolha um... Sky! Marshall! Nossa! Você achou um dos meus distintivos! Escolha um... Sky! Ah, é! Isso é uma roupa nova! Uhul! Escolha um fi... Tracker! Sou todo ouvidos! Muito bem! Achei! As últimas peças estão naquela direção! Bom trabalho, Tracker! Vá pra lá e pegue as últimas peças! Engraçado. Muito bem. Oi, oi, oi. Agora podemos juntar todas as peças da antena. É a sua vez, Rock. Use sua ferramenta de reparo para consertar. Isso. Escolha... Rock! Não perca, reutilize! Muito bem! Nossa, bom trabalho! Por que jogar fora se pode... consertar? Obrigado pela ajuda, Patrulha Canina! Missão completa! Escolha... Rubble! Novinho em folha! O Chase está no caso. Nossa, nova arte da galinheta.
Patrulha Canina, acabei de saber que o resort de snowboard tá sem troncos de madeira. Vamos achar mais! Ryder, tem alguns troncos aqui escondidos embaixo da neve. Bom trabalho, Everest. Rubble, use sua escavadeira para liberar os troncos. Deixa com Rubble! Vamos nessa! Escolha... Rubble! Um problema a menos! O Rubble está a postos! Muito bem! Estão livres agora, troncos! Muito bem! Pegue todos os troncos! Muito bem! Aposto que podemos achar mais troncos se olharmos por aqui. Rubble, é um trabalho para a sua escavadeira. Use o veículo do Zuma na água. Um problema a menos! O Rubble está a postos! Muito bem! Olha quantos eu achei! O Jake precisa de muitos para o resort de snowboard. Pegue todos os troncos. Muito bem! Tá legal. Ainda precisamos de mais alguns troncos para todo mundo no resort. Filhotes, tentem procurar por aqui. Podem ter alguns troncos escondidos aqui na neve. Rubble, precisamos da sua escavadeira de novo. Nossa! Você desbloqueou um cartão postal. Escolha um filhote. Sky! É! Escolha... Everest! Escolha... Distintivos. Você desbloqueou um novo adesivo de veículo. Problema a menos! O Rubble está a postos! Muito bem! Estamos quase lá! Peguem esses últimos troncos, filhotes, e já podemos ir! Muito bem!
nossa! Levem todos esses troncos pro Jake! Ele vai saber o que fazer com eles. Uhul! Novinho em folha. Obrigado, Patrulha Canina. Isso é justamente o que precisávamos. Muito bem! Assim que esses troncos secarem, podemos usar eles para deixar todo mundo quentinho no resort. E eu não vou precisar ir para a floresta. Não com o prefeito Handinger sobrevoando por lá e causando problemas. Missão completa! Cidadãos da Montanha Nevada, vocês estão todos convidados para o festival do Dia da Catástrofe em Baixa da Névoa. O melhor festival do mundo. Ouviram isso, meus gatinhos? Todos na montanha sabem do nosso festival agora. Ah, droga! Cadê o gatinho Chase com os nossos troncos? Tá congelando aqui! Olha, pegadas de gatinho na neve! Um dos gatinhos do prefeito Handinger deve estar por perto. Quem sabe o que estão aprontando agora? Sky, sobrevoe essa área e veja se consegue achar o gatinho. Vamos nessa! Escolha um filhote. Mark, Trap, Sky! Você precisa sair do seu veículo para essa ação. Pressione esse ícone. Tá legal. Por aqui. Muito bem. O gatinho tá bem ali, Ryder. Eles são bons em fugir. Deve ser divertido brincar de esconde-esconde com eles. Não deixem ele escapar, filhotes! Ah, o gatinho escapou! De novo! Eu vou achar ele! Ah!
especial. O que tem por aqui? Muito bem! Achei! Rápido, filhotes! Ele tá fugindo! Esse gatinho sempre acha um lugar pra se esconder! Você sabe o que fazer, Sky! O que tem por aqui? Muito bem! Vamos, filhotes! Mais um esforço! Trabalho, filhotes! Acho que o gatinho tá levando a gente até o prefeito Handinger. Olha, tá parado ali. Missão completa. Isso é uma roupa nova. Uhul! Parou de se mexer. Essa pode ser nossa única chance de recuperar os cartazes do festival. Aproximem-se do topo da montanha e vejam o que conseguem achar, filhotes. Vamos nessa! Muito bem! Sky, prepare-se para voar para o céu! Precisamos achar um jeito de alcançar a cabana e o dirigível. Tá legal! O que tem por aqui? Muito bem! O caminho da montanha é o melhor jeito de chegar no dirigível. Bom trabalho, Sky! Preparem-se, filhotes! Na nossa próxima missão, vamos atrás do prefeito Handinger e o dirigível. A patrulha canina tá com tudo! Missão completa! Todos prontos, filhotes? Hora de subir a montanha! Prefeito Handinger, a patrulha canina tá a caminho! Vamos nessa! Muito bem! O caminho tá bloqueado por esse mato grande! Tracker, limpe o caminho usando sua multiferramenta!
Escolha um Tracker! Legal! Muito bem! Direto pro topo! Ah, não! Ainda não! Tem mais mato bloqueando o caminho! Deixa comigo! Tracker, use sua multiferramenta de novo para limpar o caminho! Legal! Muito bem! Um monte de neve tá bloqueando a passagem! Tem tanta neve aqui! Oi, oi, oi! Everest, você pode usar o seu snowboard para limpar a neve! Isso é um novo carimbo para os cartões postais! Everest! Eu nasci para deslizar! Muito bem! Se ando nevando, eu já tô chegando! Caminho limpo, Ryder! Ótimo trabalho, filhotes! O caminho até o prefeito Handinger tá limpo! Missão completa! Precisamos do tracker para isso. Pressione esse ícone e selecione o tracker no menu do filhote. Escolha um Hot Tracker! Muy bien! O quê? A Patrulha Canina está aqui de novo? Como? Por quê? Não me importa. Meu festival do Dia da Catástrofe ainda vai ser o melhor. Vocês não podem me impedir, Patrulha Canina. Vocês ouviram sobre o meu festival, né, Patrulha Canina? Deixem-me aumentar o volume. Tá muito alto! Filhotes, vão pro dirigível. É o único jeito de parar isso. Vamos nessa! Muito bem! Não vão me pegar! Ai, não! O prefeito Handinger tá fugindo! De novo! Vamos atrás daquele dirigível! O dirigível tá se movendo! Vamos atrás dele! Muito bem! Vou usar meu helicóptero para voar e alcançar o cabo! Escolha... Sky! Eu te peguei! Muito bem! Vocês acham que isso pode me superar, Patrulha Canina? Tá se mexendo de novo! Não deixem o dirigível escapar! Fiquem na cola dele, filhotes! O prefeito Handinger tá indo embora! Sigam o dirigível, filhotes! Muito bem!
Já sabem o que fazer, filhotes. Everest, tente usar seu pegador de garra para puxar o cabo da caixa de som. Hora de desligar esse prefeito. Escolha... Everest! Hora da grande garra! Muito bem! Finalmente! Um pouco de paz e silêncio nesta montanha. Minha nossa! As caixas de som pararam! Não importa! Nosso trabalho aqui tá feito, meus gatinhos! Todo mundo na montanha ouviu sobre o meu festival. Esperem até ver o que vem agora, Patrulha Canina. Você pode ter escapado de novo, Prefeito Handinger. Mas deixou pra trás um de nossos cartazes do festival. O cartaz está bem ali. Peguem aquele cartaz, filhotes. Muito bem! É! Pegamos mais um cartaz. Bom trabalho, amigos! O cartaz de Filhotes Salvam o Natal tá de volta no festival. Use esse cartaz no festival para jogar a missão Filhotes Salvam o Natal. Filhotes, a princesa de Latimburgo tá chamando a gente. Patrulha Canina, tem uma coisa muito estranha acontecendo em Latimburgo. Um dirigível roxo estranho apareceu no reino. Depois, a energia acabou na cidade de Latimburgo. Precisamos da ajuda de vocês. Para o Patrulheiro Canino. Muito bem! Muito bem, Patrulha Canina. Próxima parada, Latimburgo. Missão completa. Agora você pode viajar para um lugar novo com o Patrulheiro Canino. Escolha um local para viajar. Baía da Aventura. A Selva. Montanha do Jake. Latimburgo. Quer viajar para Latimburgo? Com a fonte de energia da cidade. Aconteceu assim que aquele dirigível roxo chegou em nosso céu. Meus cidadãos ficaram tão chocados com a falta de energia. Espero que estejam bem. Precisamos ajudar todo mundo. Uma parte da energia voltou, mas não tudo. E alguns postes quebraram e precisam de conserto. O Prefeito Handinger realmente fez uma bagunça para todo mundo aqui. O povo de Latimburgo precisa da sua ajuda, filhotes. Vamos começar investigando esse apagão estranho. Isso parece um dos postes quebrados. Sky, use suas asas para voar até lá e consertar.
Vamos nessa! Você desbloqueou um novo adesivo de veículo! Escolha... Sky! Essa filhote vai voar! Muito bem! Muito bem, Sky! Continuem procurando mais postes para consertar, filhotes! Filhotes a caminho! Mais um para consertar com as suas asas, Sky! Mais postes para consertar, Patrulha Canina. O último! Sky, use suas asas e termine essa missão. Precisamos do Rock para isso. Pressione esse ícone e selecione o Rock no menu do filhote. Rock! Não perca, reutilize. Isso é uma roupa nova! Uhul! Essa filhote vai voar! Muito bem! Muito bem! Agora a Latimburgo tá toda iluminada! Que linda! Bom trabalho, filhotes! Sabia que iam conseguir! Missão completa! Tracker! Muy bien! Nossa! Você desbloqueou um cartão postal! O que é aquilo? É um celular? Em uma árvore? Alguém deve ter perdido! Vamos pegar de volta! Sky, use seu gancho para pegar o celular! Vamos nessa!
escolham... Sky! Vamos fisgar isso! Muito bem! Ai, não! Parece que o celular pode cair! Chase, pegue ele com seu lançador de rede! Escolha um filhote! Rock! Zuma! Ever! Rubble! Chase! Te peguei! Muito bem! Ufa! Foi por uma patinha! Bom trabalho, Chase! Olha isso! É o celular do Otis! Vamos levar de volta pra ele! Vocês acharam meu celular? Obrigado, Patrulha Canina. Muito bem! Eu fiquei tão assustado com o apagão. Meu celular escorregou das minhas mãos. E pensar que eu vim aqui na viagem do Sr. Hudson para relaxar. Filhotes, isso não pode ser uma coincidência. O apagão aconteceu quando o prefeito Handinger chegou. Precisamos investigar para onde foi toda a energia. Missão completa! Nossa! Nova arte da galinheta! Eba! Os cidadãos de Latimburgo falaram que tem algo estranho acontecendo na central de energia. Máquinas estranhas estão sugando energia da cidade. O prefeito Handinger deve estar por trás disso. Precisamos descobrir por quê. Patrulha Canina, vão para a central de energia e investiguem o que está acontecendo. Vamos nessa! Muito bem! Olha, essas máquinas estão tirando toda a energia de Latimburgo. Isso são... chapéus? Chase, use o gancho do seu veículo para desligar essas máquinas. Você vem comigo! Muito bem! Venha comigo! Muito bem! Que trabalho fantástico, Chase! Rubble, precisamos do seu gancho agora! Use isso para desligar as últimas máquinas da central de energia. Aí sim! Se tiver problema, é só chamar o Rubble! Escolha um... Rubble! Gancho, faça o seu trabalho! Muito bem! Gancho, faça o seu trabalho! Muito bem! A última máquina já foi resolvida, Ryder.
casa! Toda a energia da central tá voltando pra Latimburgo! Missão cumprida, Patrulha Canina! Droga! Minhas máquinas pararam de pegar a energia da cidade! Bom, já temos o que precisamos, meus gatinhos. Toda essa energia é a parte final do meu plano. Logo, teremos tudo o que precisamos. E a Patrulha Canina não pode me impedir dessa vez. Espera! Cadê a gatinha Sky? E cadê a minha bateria sobrecarregada? Missão completa! Você desbloqueou um novo adesivo de veículo. Patrulha Canina, vocês precisam me ajudar. Eu perdi minha joia real. Eu estava atravessando a ponte de volta pro castelo quando a energia acabou. Eu devo ter derrubado na bagunça e ela caiu na baía. Ai, não! E também, não consigo entrar no castelo. Alguém me trancou pra fora. Aposto que isso tem ligação com aquele dirigível estranho que tá sobrevoando a cidade. Temos que ajudar a princesa a achar sua joia perdida. Sky, use suas asas para explorar a baía atrás da joia perdida. Pronta pro resgate! Vamos nessa! Sky! Tá legal. O que tem por aqui? Muito bem! Achei! Tem alguma coisa brilhante debaixo da água ali. Zuma, veja se consegue mergulhar para pegar a joia. Escolha um filhote. Zuma! Vamos mergulhar. Muito bem! Um pouco molhada, mas pegamos a joia de volta. Volte para a princesa e dê a boa notícia a ela. Escolha um... Tracker! Não há de quê, princesa. Missão completa. Isso é uma roupa nova. Uhul! Marshall! Água, alguém? Thank you.
Água, alguém? E eu nos juntamos à viagem para Latimburgo do Sr. Hudson. Estávamos admirando a cidade quando as luzes apagaram. Minha querida galinheta ficou tão assustada que voou no escuro. Sério? De novo? Pobre galinheta. Ela pode estar na praia. Todas as patinhas ao trabalho. Aquele monte de areia parece suspeito. Everest, tente procurar e veja o que encontra. Vamos nessa! Logo mais embaixo da névoa, festival Dia da Gata. Escolha um... Everest! Muito bem! O quê? É uma galinheta inflável! Tem outra pilha de areia suspeita. Vamos, Everest! Com neve ou sem neve, a Everest não pega leve! Muito bem! Outra galinheta inflável! Quem tá deixando todas enterradas na praia? A galinheta deve estar por perto. Continue tentando, Everest. Com neve ou sem neve, a Everest não pega leve. Muito bem! Ai, não! Outra galinheta inflável! Ela não deve estar longe. Tem outro monte de areia bem aqui. Rubble, você pode cavar com seu braço de pá? Escolha... Rubble! Vamos escavar! Muito bem! Finalmente te achamos! Você não se sente melhor fora da areia, galinheta? Hora de devolver você para a prefeita Goodway, galinheta. Everest, dá uma carona para ela. Escolha um Everest! Eu amo resgates! Você tá aqui, minha galinhetazinha! Por favor, por favor, por favor! Não fuja mais até o resto da aventura! Missão completa! Isso é um novo carimbo para os cartões postais! Agora que consertamos todos os problemas dos cidadãos, vamos descobrir o que o prefeito Handinger está planejando agora. Perguntem aos cidadãos de Latimburgo se eles viram algo estranho. Vamos nessa!
filhote. Muito bem! Olá! Você viu algo estranho durante o apagão? Antes do apagão, eu só consigo lembrar de uma coisa. Eu vi alguns gatinhos correndo pela cidade. Eles pareciam bem agitados. Certo! Vamos continuar perguntando. Muito bem! Olá! Você ouviu alguma coisa do dirigível estranho no céu? Eu ouvi um anúncio muito alto sobre um festival de gatinhos. Enfim, eu não gosto de festivais. Eu prefiro ficar em casa com os meus pés pra cima e um bom livro. E aí? Muito bem! Olá! Você viu algum gatinho por aqui? Eu vi um gatinho andando pela usina antes do apagão. Ele estava levando uma coisa estranha. Acho que era uma bateria. Eu achei meio estranho. Mas não tão estranho quanto o avestruz de pelúcia no zoológico real. Continue investigando, filhotes! Vocês estão no caminho certo! Nossa! Você desbloqueou um cartão postal! Olá! Muito bem! Olá! Estamos procurando um gatinho com uma bateria. Você viu algo assim? Claro, eu não consegui acreditar. Aquele gatinho estava correndo com uma bateria grande quase agora. Parecia que estava com pressa para chegar na torre do relógio. Talvez esteja atrasado para um encontro importante. Filhotes, essa é uma grande pista. Graças aos cidadãos de Latimburgo, temos uma pista sobre o prefeito Handinger. Missão completa! Você desbloqueou um novo adesivo de veículo. Legal, Patrulha Canina! Sabemos que o gatinho foi visto pela última vez perto da Torre do Relógio. Deem uma olhada e vejam se conseguem encontrar alguma pista do gatinho. Vamos nessa! Muito bem! Tem umas pegadas empoeiradas de gatinho. Ah, Jim! O gatinho deve ter passado por um lugar muito velho.
Não podemos deixar isso assim. Marshall, use seu canhão de água para limpar isso. Marshall! Precisa de água? Muito bem! Tem mais pegadas por aqui. Marshall, use seu canhão de água de novo para limpar isso. Precisa de água? Muito bem! Eu consigo ver mais pegadas empoeiradas daquele lado. Bom trabalho! É com você, Marshall! Use seu canhão de água e limpe elas. Precisa de água? Muito bem! As últimas pegadas vão por ali. Hora de investigar mais a fundo, filhotes. Muito bem! Ótimo trabalho de detetive, filhotes. Vocês acharam o rastro do gatinho. Quando acharmos ele, vamos descobrir o que o prefeito Handinger está fazendo com a energia de Latimburgo. Missão completa! O rastro do gatinho leva para essa parte da cidade. Tem mais pegadas para seguir. Vamos nessa! Muito bem! Deve ser aqui! Sky, use suas asas para procurar o gatinho. Escolha um... Sky! Tá legal! O que tem por aqui? Muito bem! Achei o gatinho! Tá por ali carregando uma grande bateria! Talvez ele queira usar a bateria no dirigível do prefeito Handinger. Mas por quê? Muito bem, Sky! Sigam aquele gatinho, filhotes! Cadê o gatinho? Vou achar ele, Ryder! Tá legal! O que tem por aqui? Muito bem! Ele tá fugindo! Não perca ele de vista! Onde o gatinho se escondeu? Alguém viu ele? Procure ele do céu, Sky!
isso é uma roupa nova!